Com número regimental, declaro aberta a 43ª sessão extraordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no ano corrente de 2012. Concedo a palavra ao senhor secretário deste pleno, Luiz Tomé Matso, para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 42ª sessão extraordinária, realizada em 20 de setembro de 2012, presença do ministro Aires Brito, procurador-geral da República, doutor Roberto Monteiro Gujação, apregoado o seguinte processo, ação penal. Consulto, senhores ministros, quanto ao conteúdo da ata agora lida pelo senhor secretário do Pleno. Declaro-a aprovada. Com agrado de todos nós, por certo, informo a presença no plenário dos alunos do curso de Direito de duas instituições oficiais de ensino, a Faculdade São Salvador, de Salvador, Estado da Bahia, e a Faculdade Processos, Brasília, Distrito Federal. Senhores alunos, seus professores, orientadores, sejam todos muito bem-vindos a esta nossa Casa de Justiça. Em regime de continuidade de julgamento, apregou a ação penal número 470, que procede do Estado de Minas Gerais. Relator, Sua Excelência, o ministro Joaquim Barbosa. Revisor, Sua Excelência, o ministro Ricardo Lewandowski. Autor, é Sua Excelência, o Procurador-Geral da República. Réus, José de Silva de Oliveira e Silva e outros. Faço o retrospecto da última sentada de julgamento. Prosseguindo no julgamento, quanto ao item 6º da denúncia, Sua Excelência, o ministro Joaquim Barbosa, relator, julgou procedente a ação, isto para condenar os réus Pedro da Silva Corrêa de Oliveira Andrade Neto, item 6.1, subitens B.1, B.2 e B.3 da denúncia. Pedro Henry Neto, item 6.1, subitens B.1, B.2 e B.3 da denúncia. João Cláudio de Carvalho Genu, item 6.1, subitens C.1, C.2 e C.3 da denúncia pela prática dos crimes de formação de quadrilha, artigo 288 do Código Penal, corrupção passiva, artigo 317 do Código Penal, e lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613 de 1998. Este último, em continuidade delitiva, 5 vezes, através SIC de João Cláudio de Carvalho Genu, 4 vezes através de funcionários da Bônus Banval, 7 vezes através da Natimar Bônus Banval, havendo as operações de lavagem de dinheiro sido realizadas em continuidade delitiva, item 6.1, subitens B.1, B.2, B.3, C.1, C.2 e C.3. Absolvido, no entanto, o réu João Cláudio de Carvalho Genu de 2 imputações de corrupção passiva, considerando ter havido a prática de conduta única. Condenar os réus Enivaldo Quadrado e Breno Fitchberg, descritos no item 6.1, subitens D.1 e D.2 da denúncia, pela prática dos crimes de formação de quadrilha, artigo 288 do Código Penal, lavagem de dinheiro, artigo 1º, 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998. Este último, em continuidade delitiva, 4 vezes, SIC, através de funcionários da empresa Bônus Banval, 7 vezes utilizando-se da conta da Natimar,
condenar os réus Aldemar Costa Neto, item 6.2, subitens B.1, B.2 e B.3 da denúncia, e Jacinto de Souza Lamas, item 6.2, subitens C.1, C.2 e C.3 da denúncia. Em concurso material, por corrupção passiva, artigo 317 do Código Penal, lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998, várias vezes, em continuidade delitiva, através da Garanhuns Empreendimento, Guaranhuns Empreendimentos e do esquema narrado no capítulo 4 da denúncia e formação de quadrilha, artigo 288 do Código Penal. Condenar o réu Carlos Alberto Rodrigues Pinto, item 6.2, subitens E.1 e E.2 da denúncia. Em concurso material, pela prática dos crimes de corrupção passiva, artigo 317 do CP, e lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998. Condenar os réus Roberto Jefferson Monteiro Francisco, item 6.3, subitens C.1 e C.2 da denúncia. Romeu Ferreira Queiroz, item 6.3, subitens D.1 e D.2 da peça de acusação. E Emerson Eloy Palmieri, item 6.3, subitens E.1 e E.2 da denúncia, em concurso material pela prática dos crimes de corrupção passiva, artigo 317 do Estatuto Penal, e lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998. Este último praticado em continuidade delitiva. Absolvido, no entanto, o réu Emerson Eloy Palmieri de uma imputação de corrupção passiva e de 3 imputações de lavagem de dinheiro. E para condenar o réu José Rodrigues Borba, item 6.4, subitem B.1, subitem também B.2 da denúncia, em concurso material, pela prática dos crimes de corrupção passiva, artigo 317 do Código Penal, e lavagem de dinheiro, artigo 1º, inciso 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998. Julgando improcedente a ação, em consequência, para absolver o réu Antônio de Pádua de Souza Lamas, fazendo-o com base no artigo 386, inciso 7º do Código de Processo Penal. Quanto ao réu José Mohamed Janene, falecido em 2010, já foi declarada extinta sua punibilidade nos termos do artigo 107, 1º do Código Penal. Em seguida, após o voto do ministro Ricardo Lewandowski, revisor, julgando procedente a ação para condenar o réu Pedro Silva Correia de Oliveira de Andrade Neto pelo crime de corrupção passiva, artigo 317 do Código Penal, mencionado no item 6.1, B.2 da peça de acusação, e julgando improcedente a ação quanto ao crime de lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998, item 6.1, B.3 da denúncia, para absolvê-lo com base no artigo 386, 7º do Código de Processo Penal. E quanto ao réu Pedro Henry Neto, Sua Excelência, ministro Ricardo Lewandowski, revisor, julgou improcedente a ação quanto aos crimes de quadrilha, artigo 288 do Código Penal, corrupção passiva, artigo 317 do mesmo Código, e lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998, descritos no item 6.1,
subitens B.1, B.2 e B.3 da denúncia, fazendo, com base no artigo 386, 7º do Código de Processo Penal, o julgamento foi suspenso. Presidência do ministro Aires Brito, plenário 20 de setembro de 2012. Agora, em regime de continuidade de julgamento, passo a palavra à sua excelência, o ministro Ricardo Lewandowski, revisor da ação penal 470, para a continuidade do seu voto. Senhor presidente, senhoras ministras, senhores ministros, dignos alunos, nobres advogados, minhas senhoras e meus senhores, continuo o meu voto exatamente onde parei. Parei quando iniciava a descrição das imputações feitas pelo Ministério Público ao réu João Cláudio Genu. Vossas Excelências bem se recordam disso. Então, eu digo que o Ministério Público requereu a condenação do réu João Cláudio de Carvalho Genu, também pela suposta prática dos crimes de corrupção passiva, lavagem de dinheiro e quadrilha. Portanto, três crimes. E passo, então, a fazer considerações acerca deste primeiro crime, que é o de corrupção passiva. E destaco inicialmente, a meu ver, que não merece acolhida a tese da defesa de João Cláudio Genu, de que o réu não poderia ter sido acusado de praticar o citado delito por tratar-se de crime de mão própria, haja vista que, e agora me amparo num doutrinador de escola, haja vista que, segundo Júlio Fabrini Mirabete, responde pelo crime em coautoria ou participação outro funcionário ou particular que colabora na prática da conduta típica. Portanto, pode ser funcionário ou particular, desde que colabore com esta prática, que é a corrupção ativa, ele responde pela coautoria. E do mais, senhor presidente, reporte-me ao voto proferido em relação ao correu Pedro Correia, para assentar a comprovação da materialidade e autoria do delito por parte de João Cláudio Genu, que foi a pessoa encarregada por Pedro Correia e José Janene para receber os repasses. João Cláudio Genu, na verdade, era muito mais que um mero intermediário dos repasses. Em seu depoimento, o correu Marcos Valério afirmou o seguinte, entre aspas, que também já participou de reuniões na Bônus Banval, em que estava presente o deputado federal José Janene, juntamente com seu assessor direto, João Cláudio Genu, que discutiu com Enivaldo Quadrado e o deputado federal José Janene sobre os pagamentos a serem encaminhados ao Partido Progressista. Portanto, o assessor direto de José Janene, João Cláudio Genu, estava presente às reuniões que Marcos Valério mantinha na Bônus Banval. Bônus Banval é aquela empresa, como nós sabemos, já financeira, por meio da qual fluíram parte, ou fluiu parte dos recursos ilícitos para este partido, que é o PP. Essa assertiva de Marcos Valério demonstra, a meu ver, que João Cláudio Genu não era um mero intermediário dos repasses, insisto. Além disso, é difícil acreditar que um economista que prestou serviços à Câmara dos Deputados como assessor dos deputados Mendes Ribeiro, Paulo Mandarino, Rubem Medina, Reinaldo Betão e, por fim, José Janene, além de já ter sido tesoureiro do PFL no Rio de Janeiro, bem como secretário-geral deste partido naquele estado, tenha atuado apenas como interposta pessoa para repassar os valores descritos na denúncia.
Desse modo, entendo como comprovadas a autoria e a materialidade do crime de corrupção passiva a justificar a condenação de João Cláudio Genu nos moldes do artigo 317, combinado com o artigo 29, ambos do Código Penal. Então, esse é o resultado com relação a João Cláudio Genu, senhor presidente. Peço que Vossa Excelência se digne anotar, estou condenando João Cláudio Genu. Evidentemente. Quanto à imputação. Quanto à imputação do artigo 317. Isso. E combinado com 29, que é exatamente a coautoria. E aqui, senhor presidente, evidentemente, estou me dispensando de tecer maiores comentários, porque já os fiz anteriormente com relação aos demais réus, que mostravam claramente a materialidade e também a implicação de João Cláudio Genu nos fatos. Então, é esse o resultado primeiro. Agora, tratarei da lavagem de dinheiro. E aqui, senhor presidente, valho-me das premissas lançadas no voto do Correio Pedro Correia, no qual assentei que o recebimento de valores por interposta pessoa ou de modo indireto não caracteriza necessariamente o crime de lavagem de dinheiro, uma vez que tal artifício é habitualmente utilizado para o recebimento de propina. Como afirmei, o elemento do tipo ocultar não é exclusivo do crime de lavagem de dinheiro. Ao contrário, consta da figura penal caracterizadora da corrupção passiva, que pune a solicitação ou recebimento indireto de vantagem indevida também. Segundo consignei à guisa de premissa de meu voto, admito, sim, a coexistência da prática dos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro por meio de um mesmo agente, mas desde que se comprove a realização de atos distintos para cada crime, de maneira a evitar-se uma dupla punição advinda de um único fato delituoso em razão do princípio do ne bis in idem. Por outro lado, ainda que superado tal óbice, se levados em consideração como crimes antecedentes os peculatos já analisados, bem como a gestão fraudulenta do Banco Rural, não estou convencido que o réu soubesse que o dinheiro provinha da prática desses crimes. Tal elemento, de resto, não restou devidamente, ou ademais, não restou devidamente comprovado pelo parquê, a meu ver. E penso também, senhor presidente, que João Cláudio Genu não tinha como saber que estes valores que recebia não tinham sido informados ao Banco Central ou mesmo ao COAF. Quer dizer, não tinha como ter esta informação presente. Então, senhor presidente, comprovado pelo parquê. Isso posto, a meu ver, impõe-se a absolvição do réu João Cláudio Genu da acusação de haver praticado o crime do artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998, nos termos do artigo 3867 do Código de Processo Penal. Portanto, entendo que não havia prova do dolo, prova da ciência por parte de João Cláudio Genu dos crimes anteriores, eis que não admito, no caso da lavagem de dinheiro, a figura do dolo eventual e muito menos da culpa. Com relação à formação de quadrilha, senhor presidente, eu deixarei de apreciar este delito no final do tópico, analisando-o em conjunto com as ações dos demais réus. Agora tratarei de Enivaldo Quadrado, senhor presidente. E digo que a Procuradoria-Geral da República também pugnou pela condenação do réu Enivaldo Quadrado pela suposta prática dos delitos de lavagem de capitais e quadrilha. A esse réu, portanto, imputa-se apenas dois crimes, lavagem de capital e quadrilha, não corrupção ativa. Então, quanto à lavagem de dinheiro, senhor presidente, eu digo o seguinte, o problema de impressão.
Então, no que se refere ao crime de lavagem de dinheiro, a acusação entende configurada a hipótese prevista nos incisos 5, 6 e 7 do artigo 1º da Lei 9.613, de 98. Segundo o Ministério Público, a primeira forma de recebimento dos recursos destinados aos parlamentares do Partido Progressista deu-se com auxílio do correu João Cláudio Genu, assessor e homem de confiança de José Janene. Em um segundo momento, o repasse dos recursos passou a ser feito com a intermediação das empresas Bônus, Banval e Natimar. Então, duas formas. Primeiramente, de forma direta, em que participou João Cláudio Genu como intermediário, que era homem de confiança de José Janene, e uma outra maneira de repassar os recursos ao PP, exatamente por intermédio dessas duas empresas. Tal mudança decorreu em razão da recusa de Marcos Valério em continuar autorizando saques em espécie diretamente ou por intermédio de Simone Vasconcelos. Nesse sentido, apontam as declarações de Marcos Valério, feitas na acariação realizada em 27/10/2005, na CPMI dos Correios, que constam do relatório final da referida comissão. Então, entre aspas, relator, que é o deputado, ou era o deputado Ibrahim Abiakel, do PP de Minas Gerais, pergunta a Marcos Valério o seguinte: qual é a explicação da presença da Bônus Banval nessa intermediação, se o senhor, como acabou de afirmar, tinha relações diretas com o senhor deputado José Janene e com o senhor Cláudio de Carvalho Genu? Por que surge a Bônus Banval como intermediária entre pessoas que tinham relações diretas? Aí responde Marcos Valério: em 2004, quando nós paramos de entregar recursos pessoalmente e a Bônus foi utilizada para fazer os pagamentos para o PP e outros partidos. Aí pergunta o relator: qual foi a impossibilidade que surgiu de o senhor fazer o pagamento diretamente? Aí responde Marcos Valério: não estávamos mais querendo sacar recursos em dinheiro vivo. A Simone também não queria mais. Então, a indicação da Bônus foi uma boa indicação. E nós fizemos esses depósitos direto na conta da Bônus, que pode ser comprovada via quebra de sigilo. Isso consta às folhas 13.688, verso do volume 63 desses autos. Então, segundo o Ministério Público, José Janene foi o responsável pela indicação da empresa Bônus Banval para o recebimento dos repasses destinados ao Partido Progressista, bem como pela apresentação de Marcos Valério aos administradores das empresas, os réus Enivaldo Quadrado e Breno Fischberg. Nessa linha, trago à baila trechos das declarações prestadas por Marcos Valério no dia 5/9/2005, na sede da Polícia Federal em Brasília, ocasião na qual narrou com detalhes as tratativas realizadas para o repasse dos recursos aos parlamentares do PP por meio da Bônus Banval. Diz ele, entre aspas, o seguinte, o trecho é curto, mas significativo, esse é o seu depoimento da Polícia Federal, que foi apresentado ao senhor Enivaldo Quadrado pelo deputado federal José Janene, que, por sua vez, foi apresentado ao declarante por Delúbio Soares, que José Janene indicou à corretora Bônus Banval para receber repasses de verbas do Partido dos Trabalhadores, que Janene afirmou ao declarante que gostaria que os recursos a serem repassados em nome do PT para o PP fossem encaminhados para a corretora Bônus Banval, que caberia a Bônus Banval efetuar posteriormente o repasse das verbas para pessoas indicadas pelo deputado federal José Janene, que participou de 3 reuniões, salvo engano, com Enivaldo Quadrado e Delúbio Soares, realizados na sede nacional do PT em São Paulo, 2 encontros, e uma lanchonete no piso superior do aeroporto de Congonhas, em São Paulo, 1 encontro, que nessas reuniões eram discutidos os repasses para o Partido Progressista e demais beneficiários,
que o repasse dos recursos para as pessoas indicadas por Delúbio Soares eram de responsabilidade da Bônus Banval, após a disponibilização dos valores pelo declarante, que esteve na sede da Bônus Banval em 3 ou 4 oportunidades, sempre para tratar de assuntos relacionados aos repasses, que discutiu com Enivaldo Quadrado e o deputado federal José Janene sobre os pagamentos a serem encaminhados ao Partido Progressista, folhas 1459-1461. Então, o que ocorreu? Quando os saques se tornaram muito volumosos, do ponto de vista, enfim, até de dificuldade de transportá-los, tanto Marcos Valério quanto a Simone, que era responsável por esses repasses, passaram a engendrar um novo tipo de repassar esse dinheiro, sem que houvesse necessidade do transporte de grandes valores. Aí, então, verifica-se que José Janene apresenta a Marcos Valério esta corretora Bônus Banval e tem várias reuniões das quais participa não apenas Marcos Valério, mas como também José Janene, na companhia de Enivaldo Quadrado, que é um dos donos e administradores dessa Bônus Banval, exatamente para discutirem a forma como esta corretora seria utilizada para repassar dinheiro ao Partido Progressista. Esse depoimento foi confirmado no interrogatório colhido na 4ª Vara Federal da Seção Judiciária de Minas Gerais, folhas 16.349 a 16.669, volume 76. Então, senhor presidente, Vossa Excelência nota, eu, tal como nobre relator, temos sempre cuidado de fazer com que as provas colhidas na fase inquisitória sejam, de alguma forma, confirmadas em juízo. A defesa de Enivaldo Quadrado não nega os encontros e aproximação com Marcos Valério. Contudo, tenta justificar tal relacionamento mediante um suposto interesse deste, que é Marcos Valério, em adquirir o controle da corretora Bônus Banval. Sem sucesso, contudo, a meu ver. Quando instado a manifestar-se sobre o tema, Marcos Valério sempre negou o interesse na aquisição do controle da corretora. Nesse ponto, valho-me mais uma vez das declarações prestadas por ele à Polícia Federal em 5/9/2005. Entre aspas, diz Marcos Valério, que em nenhum momento cogitou ou demonstrou interesse em adquirir a corretora Bônus Banval, que esteve na sede da Bônus Banval em 3 ou 4 oportunidades, sempre para tratar de assuntos relacionados aos repasses. Folhas tais. Essas declarações foram corroboradas pelo correu Rogério Lanza Tolentino, advogado e sócio de Marcos Valério, que em seu interrogatório também desmentiu o suposto interesse. Rogério Tolentino sempre acompanhava Marcos Valério na qualidade de advogado. E se tivesse havido alguma tratativa em termos de negociação, de compra dessa corretora, ele teria evidentemente sabido e até prestado a sua assessoria técnica. Então diz Rogério Lanza em seu interrogatório o seguinte: questionado acerca do depoimento de folhas 12.006 prestado por Breno Fischberg, respondeu que não é verdadeira a afirmação do mesmo que Marcos Valério tinha interesse na compra da Bônus Banval. Diz que acredita que Enivaldo Quadrado e Breno tiveram essa impressão, pois Marcos Valério indagava os mesmos acerca de operações, resultados da operadora. Diz que efetivamente acompanhou Marcos Valério à sede da Bônus Banval por aproximadamente 4 vezes. Questionado qual era o interesse do interrogando e de Marcos Valério na Bônus Banval, respondeu que o seu nenhum. Que enquanto lá permaneceu e tomou alguns cafés, conversou sobre futebol. Diz que a Marcos Valério, que quanto a Marcos Valério, não tem ideia da razão pela qual o mesmo compareceu nessas oportunidades a Bônus Banval, situado em São Paulo. Diz que se encontrava em São Paulo acompanhando Marcos Valério em negócios da empresa do mesmo em São Paulo. Folhas 16.497. A defesa, por sua vez, a meu ver, não logrou apresentar nenhuma prova do alegado interesse de Marcos Valério na compra da Bônus Banval.
Ao ser interrogado, Enivaldo limitou-se a mencionar essa possibilidade, sem, contudo, indicar qualquer evidência da suposta negociação, conforme se verifica dos trechos abaixo transcritos. Assim, pronunciou-se Enivaldo Quadrado em juízo. Então, pergunta-lhe à juíza federal: e o senhor não tinha nenhum outro tipo de negociação com o Marcos Valério, a não ser essa possibilidade de compra? Diz o interrogando Enivaldo: nenhum outro. Juíza, quantas vezes o senhor encontrou com o Marcos Valério? Qual foi a proposta por ele oferecida? O negócio chegou a se concretizar? Diz o interrogando, Enivaldo: não, negócio não... Reticências. Foram algumas reticências, umas 8, 9 vezes durante 4, 5 meses. Entreguei a ele todos os documentos necessários para análise, mas não foi concretizado. Em que período isso ocorreu? Disse a juíza, ou perguntou a juíza. O interrogando responde: em meados de 2004. Pergunta-lhe então a juíza: e quais foram os valores discutidos? Interrogando diz: não foi porque não andou. Em torno de 4 milhões a nossa proposta, folhas tais e tais dos autos. Ora, digo eu, não é razoável que, ao final de 5 meses de negociação e aproximadamente 9 encontros com um possível comprador da corretora, num negócio estimado em 4 milhões de reais, não exista nos autos nenhuma evidência dessa transação, como, por exemplo, uma proposta, uma troca de e-mails, algum documento, ou, quiçá, uma testemunha desses encontros. Pois bem, após a indicação da Bônus Banval para intermediar o recebimento dos recursos destinados ao PT, os repasses começaram a ser feitos pelo denominado núcleo de Marcos Valério. Inicialmente, seguindo a orientação dos Correios Marcos Valério e Simone Vasconcelos, Enivaldo Quadrado determinou a empregados da Bônus Banval a realização de saques na agência da Avenida Paulista do Banco Rural, que atingiram o montante de R$ 605 mil. E esse é um ponto interessante, porque a primeira participação de Enivaldo não foi colocando a sua corretora à disposição, mas enviando empregados seus à agência do Banco Rural, situada na Avenida Paulista, em São Paulo, portanto, no coração da metrópole, para, de forma parcelada, retirarem em dinheiro a quantia que atingiu a R$ 605 mil. Os saques realizados nos dias 23/3/2004, R$ 150 mil, 24/3/2004, R$ 150 mil, 16/6/2004, R$ 50 mil, e 10/9/2004, R$ 255 mil, estão documentados nos autos as folhas 156, 161, 173 e 200 do apenso 5. Ademais, os empregados da Bônus Banval, ao serem ouvidos pela Polícia Federal, confirmaram o recebimento dos valores por determinação de Enivaldo Quadrado, sendo tais declarações corroboradas em juízo, conforme se observa dos trechos a seguir transcritos. Primeiro, o empregado de Enivaldo, Luiz Carlos Mazano, entre aspas, diz o seguinte: empregado, mas diretor também, mas não deixa de ser um empregado. Há empregados que são mais graduados e outros menos, conforme veremos. Diz então Luiz Carlos Mazano, diretor financeiro da Bônus Banval, que desempenha a função de diretor financeiro, não é? Que na época dos fatos investigados era gerente de custódia da mesma empresa, que certo dia o proprietário da empresa, Enivaldo Quadrado, pediu ao declarante que fosse à agência do Banco Rural São Paulo, localizada na Avenida Paulista, para retirar a importância de R$ 50 mil, que o senhor Enivaldo Quadrado não comentou com o declarante qual a origem do recurso e tampouco a natureza daquele recebimento. Que Enivaldo apenas pediu ao declarante que se identificasse a um empregado do Banco Rural, tendo fornecido o nome dele. Que o empregado do Banco Rural já sabia que o declarante iria buscar R$ 50 mil a pedido de Enivaldo Quadrado, tendo informado ao declarante que o procedimento iria demorar. Que, de posse do dinheiro, retornou à sede da empresa Bônus Banval e entregou a quantia para o senhor Enivaldo. Que esta foi a única vez que recebeu valores a pedido de Enivaldo Quadrado, folhas tais e tais dos autos.
Já Benoni Nascimento de Moura declarou que trabalha na empresa Bônus Manval, corretora de câmbio, títulos e valores mobiliários limitada, desde abril do ano 2004, que exerce a função de motorista. Então, primeiro foi um diretor, depois motorista. Que, entretanto, determinado dia, o senhor Enivaldo Quadrado solicitou ao declarante que fosse efetivar ou efetuar uma retirada na agência do Banco Rural, localizada na Avenida Paulista, em São Paulo, que não foi informado pelo senhor Enivaldo qual o valor a ser retirado. E o senhor Enivaldo apenas pediu que o declarante se dirigisse à referida agência bancária e fosse conversar com o empregado, cujo nome não se recorda, que o senhor Enivaldo não forneceu ao declarante qualquer documento a ser utilizado no saque, que, depósito do dinheiro, retornou imediatamente para a sede da empresa Bônus Banval. Cito aqui as folhas. Por sua vez, tem-se o depoimento de Áureo Marcato, que foi nos seguintes termos, entre aspas, que não chegou a ser registrado como funcionário da Bônus Banval, que sua função consistia em sacar dinheiro em bancos, depositar cheques e valores e buscar cheques com clientes da corretora, que desde 1995 fazia esse tipo de serviço para Enivaldo, que no ano 2004, em data que não sabe precisar, Enivaldo entrou em contato com o depoente solicitando que fosse feito um saque no valor de R$ 150 mil, naquelas mesmas circunstâncias, no Banco Real, na Avenida Paulista, esquina com a Doc Lobo, sendo que lá deveria procurar o senhor Guanabara, que dirigiu-se então ao Banco Rural, onde de fato encontrou o senhor Guanabara, oportunidade em que ele solicitou a identidade do depoente, que após checarem o documento, o senhor Guanabara solicitou que o depoente o acompanhasse até a tesouraria do Banco Rural, onde entregou os R$ 150 mil, acondicionando o numerário dentro do envelope, que colocou o dinheiro dentro de uma pasta e pegou um táxi com destino a Bônus Banval, que lá chegando entregou o dinheiro sacado nas mãos de Enivaldo Quadrado, que no dia seguinte Enivaldo solicitou ao depoente que sacasse mais R$ 150 mil na mesma agência, o que de fato ocorreu. Que o procedimento foi idêntico ao do dia anterior, sendo que novamente entregou os R$ 150 mil ao Enivaldo Quadrado nas dependências da corretora Bônus, que, portanto, confirma que realizou dois saques de R$ 150 mil, entregando tais valores nas mãos de Enivaldo, que era um mero empregado de Enivaldo e que apenas cumpria ordens deste, folhas tais e tais. Os depoimentos de Benoni Nascimento de Moura e Áureo Marcato foram confirmados em juízo e estão as folhas 19.573 a 19.576 e 19.641 a 19.644. Já Luiz Carlos Mazano não foi arrolado como testemunha na ação penal. Observo que, segundo o Marcos Valério, esses saques já faziam parte dos repasses ao PT via Bônus Banval, como se verifica de suas declarações prestadas à Polícia Federal, cujo trecho transcrevo. Portanto, esses saques foram feitos depois dos acordos com o senhor Enivaldo Quadrado e já se inseriam nesse novo mecanismo. Parte sacado em dinheiro vivo e parte repassado por meio da corretora, como nós veremos. O que disse Marcos Valério à polícia, entre aspas, que os recursos recebidos pelos empregados da Bônus Banval fazem parte do total repassado a Bônus Banval, conforme já mencionado, folhas 1461. A defesa não nega os saques, mas tenta justificá-los como simples retirada e transporte de valores já sacados como favor a Marcos Valério. Eis o trecho de Enivaldo Quadrado, que bem ilustra a tese defensiva. Então, Enivaldo diz que simplesmente prestou um favor a Marcos Valério nos seguintes termos. Juíza, consta aqui que Bônus Banval, que a Bônus Banval realizou nessa época altos saques em espécie, repassando posteriormente esses montantes aos destinatários indicados pelo núcleo do PT. Houve esses saques altos em espécie? Interrogando Enivaldo. Não. Saques não. O que houve foi a título de favor. Eu mandei reticências. A título de favor a quem? Diz o interrogando. Ao Marcos Valério.
a tesouraria do Banco Rural na Avenida Paulista, com o tesoureiro senhor Guanabara, retiramos envelopes em dinheiro que foram entregues ao senhor Marcos Valério. A empresa não fez saque nenhum, nós fizemos simplesmente a gentileza de retirar esse dinheiro dentro da tesouraria do banco, eu entreguei a ele. Juíza, nós quem? Eu, reticências, eu pedi aos meus funcionários. Quais funcionários? Aí, o interrogando Enivaldo nomina os funcionários aos quais fiz referência agora e cujos depoimentos acabei de ler. Quais foram os valores sacados? Pergunta a juíza. O senhor se recorda? E aí, o interrogando Enivaldo diz, um de 50 mil reais, excelência. Eu estou querendo, só queria descaracterizar o saque, porque não foi saque da empresa, não foi cheque da empresa que eu fui na boca do caixa e saquei. O dinheiro já estava à disposição lá no Banco Rural, a pedido das empresas do Marco Valério, eu nem sabia que era. Aí pergunta a juíza, esse dinheiro era das empresas de Marco Valério? Interrogando diz, ó, vim saber depois, chegou lá, meus funcionários se identificaram com o RG e tudo mais, mas já estavam prontos os envelopes com dinheiro. Juíza, mas qual foi o valor que Marcos Valério pediu? Interrogando, uma de 50 mil reais, uma de 150 e uma de 250. Esse dinheiro das empresas de Marcos Valério estava depositado no Banco Rural? Diz o interrogando, não, estava à disposição da tesouraria, como se fosse, reticências. Como assim? Diz a juíza. Interrogando, a senhora pedisse para mim ir buscar o dinheiro no Bradesco? Olha, procura fulano Bradesco, tem dinheiro lá para mim? Assim, dessa maneira, bem simples. A juíza, bom, para mim não é bem simples, eu não entendo muito bem como é esse tipo de operação. Aí diz o interrogando, não teve operação, excelência, foi a título de favor, avisou. Diz a juíza, explica. Eu vou explicar, claro, eu acho que fui muito rápido, desculpe. Ele avisou que o dinheiro estava disponível na secretaria. Juízo Marcos Valério, interrogando, na verdade foi a Simone Vasconcelos. Juíza, ela telefonou, foi pessoalmente, como é que foi? Falou com o senhor? Interrogando, o contato com ela foi sempre por telefone. Falou para mim se eu podia mandar um funcionário, eu mesmo na agência do Banco Rural, na Avenida Paulista, retirar um envelope para entregar a posteriori para o Marcos Valério, contendo 50 mil, outro com 250 mil e mais um com 150, em dias diferenciados. Foi esse favor que a gente, que eu fiz para ele. Juíza, e esses envelopes depois foram entregues a quem? Interrogando integralmente ao senhor Marcos Valério. Juíza, e o senhor não sabe para que isso... Para que isso? Não ficou sabendo? Diz o interrogando, Enivaldo, não, tive nenhum conhecimento. Folhas tais. Então, digo eu, penso que, apesar destas assertivas do réu Enivaldo e das alegações da defesa, penso que este fato, esse favor, a meu ver, não restou comprovado. Os mecanismos utilizados para recebimento dos valores acima descritos apresentam características típicas de lavagem de dinheiro. Verifica-se que Enivaldo Quadrado, Marcos Valério e Simone Vasconcelos utilizaram-se de artifícios para dificultar a identificação da origem e do destino dos recursos, bem como a dos verdadeiros beneficiários. Transcrevo por oportuno trechos do relatório de análise 191-2006 do Ministério Público Federal, que descreve com detalhes o modus operandi utilizado na realização desses saques, em especial um realizado pelo Correio João Cláudio Genu. São várias páginas, senhor presidente, eu vou me dispensar de lê-las, até porque o ministro relator já fez referência a este relatório, eu também já fiz, em que nós mostramos esta mecânica, não é? A SMPB emitia um cheque para ela própria, endossava, era recebido na boca do caixa, muitas vezes em outros estados, como ocorreu no caso, mediante uma mera ordem da agência Assembleia sediada em Belo Horizonte. E assim foi feito, e também neste caso, que envolve Enivaldo Quadrado, um dos donos da Bônus Banval. Então, aqui é um longo relatório que consta do meu voto, exatamente para descrever com clareza o funcionamento desse mecanismo, o envolvimento de João Cláudio Carvalho Genu e demais réus.
salto várias páginas, senhor presidente, em que se faz também aqui alusão à carta circular de 2826, em que se diz que os bancos devem ficar alerta quando, de forma contumaz, se saca dinheiro em nome de terceiros ou sem a revelação da verdadeira identidade de beneficiários. Também essa circular diz que a movimentação de contas correntes apresentem débitos ou créditos que, por sua habitualidade, valor e forma, configurem artifício para burla da identificação dos responsáveis pelos depósitos, dos beneficiários dos saques, etc. Então, são regras que foram quebradas nesta situação e também em outras. Estou, então, saltando aqui este relatório de análise e prossigo, então, senhor presidente, após este relatório, do qual pinço trechos essenciais, para dizer o seguinte: ora, se não houvesse a finalidade de ocultar o recebimento dos valores, não existiria necessidade de recebimento de altas quantias em espécie por meio de terceiros, especialmente por intermédio do dono de uma corretora de valores, uma vez que o sistema bancário é uma das mais seguras formas de realizar pagamentos e transferências, e, sobretudo, de modo eletrônico. Não me parece razoável a versão apresentada pela defesa de que o réu, por meio de seus empregados, teria feito, entre aspas, simplesmente a gentileza de retirar esse dinheiro dentro da titularia do banco, fecho aspas, para atender uma solicitação de Marcos Valério. Pelo contrário, é bastante incomum e desaconselhável a retirada de tamanha soma de dinheiro em espécie de uma agência bancária sem nenhuma proteção, tendo em conta os altos índices de violência que caracterizam hoje os grandes centros urbanos e que já caracterizava a época dos fatos. A preocupação com a segurança, aliás, foi alegadamente o principal motivo para que Marcos Valério interrompesse o sistema de saques diretos ou por intermédio de Simone Vasconcelos, passando a utilizar-se do serviço de intermediação oferecido pela corretora Bônus Banval. Outra alegação da defesa que merece ser afastada é a de atipicidade da conduta do crime de lavagem por desconhecimento da origem ilícita dos recursos. Com efeito, digo eu, a prova do elemento subjetivo é difícil de fazer-se em qualquer tipo de crime, e mais ainda no delito de lavagem, dada a sua sofisticação e complexidade. Por essas razões, em tais situações, a prova do elemento subjetivo, como eu já disse anteriormente, pode ser inferida das circunstâncias fáticas efetivamente demonstradas. Nesse sentido, tem-se disposto o artigo 6º, item 2F da Convenção da ONU contra o Crime Organizado Transnacional, aprovada pelo Decreto Legislativo 231 de 2003 e publicado pelo Decreto 5015 de 2004, em que se diz exatamente nesse item F, eu transcrevo aqui as partes mais importantes deste dispositivo, mas a linha F diz o seguinte: o conhecimento, a intenção ou a motivação enquanto elementos constitutivos de uma infração enunciada no parágrafo 1º do presente artigo, que é exatamente a lavagem de dinheiro, poderão inferir-se de circunstâncias factuais objetivas. Ora, no exame dos autos, verifica-se que a corretora Bônus Banval foi contratada para intermediar o recebimento dos recursos destinados ao Partido Progressista, o que, por si só, já causa estranheza. Para tratar desses repasses, Enivaldo Quadrado, sócio da corretora, reuniu-se diversas vezes com Marcos Valério e José Janene. Por outro lado, digo eu, não é crível que Enivaldo Quadrado, profissional experiente com larga atuação no mercado financeiro, não tivesse conhecimento dos crimes antecedentes praticados, em especial dos saques realizados na agência do Banco Rural na Avenida Paulista. Desse modo, não obstante a tentativa da defesa de descaracterizar os saques realizados na agência Avenida Paulista do Banco Rural,
tenho que esses fatos estão suficientemente demonstrados. Então, nesse caso, nós temos elementos objetivos e também as tratativas feitas por Inivaldo Quadrado no sentido da utilização desta corretora e, finalmente, a meu ver, a experiência, a prática, a vivência deste réu no mercado financeiro que me levam à convicção de que o dolo íncito à espécie ficou, a meu ver, demonstrado à saciedade. Então, logo, parece-me extreme de dúvidas que Nivaldo Quadrado, ao ordenar os saques na agência do Banco Rural na Avenida Paulista, procurou ocultar a origem, os beneficiários finais dos recursos destinados aos parlamentares do Partido Progressista. Agindo assim, praticou a conduta descrita no artigo 1º da Lei 9.603, de 1998. Depois discriminarei os artigos quando veicular a parte dispositiva do meu voto nesse tópico. Observo ainda que o parquet descreveu uma segunda forma de repasse dos recursos mais sofisticada, que teria contado com a participação de Carlos Alberto Qualia e sua empresa, Natimar Negócios e Intermediações Limitada, aquele réu que, por uma deficiência processual, nós remetemos para a primeira instância, onde será julgado pelos seus atos, os mesmos denunciados aqui desta ação penal 470. De acordo com o Ministério Público, a sistemática adotada foi a seguinte. Portanto, é uma outra sistemática que não é aquela em que se saca diretamente altos valores da boca do caixa. Sistemática foi a seguinte. Inicialmente, as empresas do grupo de Marcos Valérios depositavam dinheiro na conta corrente em estabelecimento bancário da corretora Bônus Banval. Em seguida, Inivaldo Quadrado direcionava esses recursos para uma conta interna da Natimar, junto a Bônus Banval, denominada conta controle. Após transitar pela conta controle da Natimar, o dinheiro era enviado pela Bônus Banval por meio de depósito ou transferências bancárias para as contas dos reais destinatários. Assim, o dinheiro entrava na conta corrente da corretora por meio de depósito das empresas de Marcos Valério e, após lá permanecer por um curto período, era remetido pela corretora com autorização da Natimar para os reais destinatários. O Procurador-Geral da República consignou ainda que nesta segunda modalidade repasse, a conta corrente da Bônus Banval foi abastecida por meio de um empréstimo fictício, contraído pela empresa Rogério Lanza Tolentino e Associados Limitada, de propriedade do Correio Rogério Tolentino, junto ao Banco BMG, no valor de 10 mil milhões de reais. A defesa de Anivaldo não nega a existência dessas operações, contudo, alega que ele não tinha conhecimento da origem dos recursos, o que só teria ocorrido após a realização de auditoria interna por ele ordenada nas contas da corretora. Sustenta também a defesa que Anivaldo jamais exerceu ingerência sobre as movimentações financeiras realizadas pela Natimar, que eram feitas sob as ordens expressas do Correio Carlos Alberto Qualia. Argumenta, então, na sequência, a defesa, que os recursos provenientes das empresas de Marcos Valério ingressavam na Bônus Banval por determinação de Carlos Alberto Qualia e saíam também por ordem deste. Assevera ainda a defesa que as operações financeiras entre as empresas do grupo de Marcos Valério e a Natimar eram reais, eram verdadeiras. Aduz mais que o fato considerado como crime antecedente, o suposto empréstimo fictício de 10 milhões de reais, contraído pela empresa Rogério Lanza Tolentino e Associados junto ao BMG, é objeto de ação penal que tramita na 4ª Vara Criminal da Seção Judiciária de Minas Gerais e ainda não foi julgado. Diz dessa forma que não há como negar a ocorrência da prejudicialidade entre o processo que tramita na primeira instância e esta ação penal. Pois bem, o plenário desta corte, ao analisar a conduta do Correio Rogério Lanza Tolentino, assentou, por maioria de votos, que o referido empréstimo serviu para abastecer o esquema de lavagem de capitais operado por Marcos Valério e seus sócios. Além disso, reconheceu a corte que não haveria dita
prejudicialidade entre o processo que tramita na primeira instância e esta ação penal. Portanto, é a origem ilícita desse dinheiro que provém da Rogério Lanza Tolentino Associados, esses 10 milhões, já foram considerados pela corte como dinheiro de origem ilícita. Já um dinheiro que se originou, que foi proveniente de um delito contra o sistema financeiro nacional. Então, dito isso, e portanto não posso modificar absolutamente nada no meu voto com relação a esta decisão já tomada pelo plenário. Então, dito isso, as operações engendradas por Marcos Valério e seus sócios, depositando vultosas quantias na empresa Bônus Vanval, que depois foram repassadas a Natimar, para assim chegarem aos reais beneficiários, caracterizam, sim, a meu ver, mecanismo de lavagem de capitais. Aqui entendo importante rememorar algumas colocações constantes do estudo Sem Caso de Lavagem de Dinheiro, do grupo Egmont, Fios em Ação, editado pelo Conselho de Controle de Atividades Financeiras, COAF, em parceria com o Banco do Brasil, traduzido pela Embaixada dos Estados Unidos. Do mencionado trabalho consta a importante e crucial ponderação de que, diante da impossibilidade da constatação direta do delito de lavagem de dinheiro, já que a atuação dos agentes é sempre subreptícia, faz-se necessário identificar a presença daquilo que o grupo chamou de indicadores da existência do crime, o que em nosso ordenamento jurídico chamamos de prova indiciária ou indireta. E eu também vou me dispensar, com a devida licença dos meus eminentes pares, de repetir esses indicadores que já listei num voto anterior, que são em número de 15, e que são adotados no mundo inteiro e que servem de alerta às instituições financeiras para que, quando estes se manifestam, quando estes ocorrem na realidade, assente uma espécie de um sinal vermelho que pode indicar justamente a ocorrência da lavagem de dinheiro. E esses indicadores, já adianto desde logo, estavam presentes nas operações que analisei de lavagem de dinheiro nos votos anteriores e também estão presentes claramente nesta transação em que se manda dinheiro de uma agência de publicidade para uma corretora de valores, que por sua vez manda para outra empresa e de lá vai para políticos ligados a determinado partido político. Então, penso assim que as operações adotadas por meio da Bônus Vanval para fazer os valores chegar aos reais beneficiários podem ser perfeitamente inseridas no conceito de lavagem de dinheiro, a partir, como já disse, do rol de indicadores que integra o mencionado estudo. Assim, senhor presidente, não resta alternativa senão a de condenar Enivaldo Quadrado pelo crime de lavagem de dinheiro previsto no artigo 1, o artigo 1º, inciso 5 e 6 da Lei 9.616, de 1998. Aqui observo mais uma vez que rejeito a configuração do delito de lavagem de capitais com fundamento no inciso 7, praticado por organização criminosa, por entender que a conceituação dessa figura não foi internalizada em nosso ordenamento jurídico. Então, quanto a Enivaldo Quadrado, senhor presidente, a primeira conclusão que tiro é no sentido de condená-lo pelo crime de lavagem de dinheiro, previsto no artigo 1º, 5 e 7 da Lei 9.613. De 98. 98. Anotado, excelência. E agora, senhor presidente, eu quero trazer ao egrégio plenário uma dúvida que tive com relação a outro sócio, que é exatamente o Breno Fischberg. E vou manifestar essas minhas dúvidas ao plenário, porque, aliás, antes de manifestar essas dúvidas, senhor presidente, adianto que também com relação ao crime de formação de quadrilha farei uma manifestação no final. Então, senhor presidente, com relação a Breno Fischberg, depois de ler e reler os autos e mais uma vez nesse final de semana, até tarde na noite, cheguei a uma conclusão contrária quanto
ou com relação àquela que cheguei quando analisei a conduta de Enivaldo Quadrado, embora ambos sejam sócios da corretora Bônus Banval. Eu digo, então, que a Procuradoria-Geral da República, de igual modo, requereu a condenação de Breno Fischberg pela suposta prática dos crimes de lavagem de dinheiro e quadrilha. Apenas esses dois delitos lhe são imputados. E aí, na verdade, existem, já adianto, referências a Breno Fischberg, ele é, de fato, sócio da Bônus Banval, mas a sua participação nos fatos, a meu ver, não restou claramente provada. Para mim, ficaram dúvidas, não tenho aquilo a que se referiu o eminente decano, não tenho e não tive, não cheguei à certeza moral suficiente e necessária para a condenação de Breno Fischberg. E vou compartilhar as minhas dúvidas com este egrégio plenário. Então, digo, com todas as vênias, ao final da revisão, com a leitura detalhada da denúncia, tenho que o Ministério Público, mais uma vez, não logrou descrever qualquer ação ou omissão do réu que demonstre a sua efetiva participação na prática das condutas criminosas a ele imputadas. Como ele participa de um núcleo determinado, então, claro, as imputações são feitas por núcleo e ele está num determinado núcleo, existem referências a Breno Fischberg e por consequência, imputa-se-lhe estas condutas delituosas. Mas, a meu ver, o Ministério Público não logrou provar que ele tivesse realizado essas condutas ou participado desses crimes. O que, de fato, me foi dado constatar é que Breno Fischberg foi denunciado pelo simples fato de ser sócio da empresa Bônus Banval, acusada de repassar valores destinados ao Partido Progressista. Após detalhada, verticalizada análise dos autos, como elemento incriminador, encontrei apenas declarações do Correio Marcos Valério da Polícia Federal, em 5/9/2005, no sentido de ter tratado os repasses com Enivaldo Quadrado e o réu. Mas foi um depoimento que Marcos Valério fez na fase inquisitorial e que nós veremos foi desmentida na fase judicial perante o magistrado Togado. E é os senhores verão pelo depoimento, é uma menção muito en passant, muito de passagem. Diz então Marcos Valério na polícia, que foi apresentado ao senhor Enivaldo Quadrado. E aí, depois eu farei uma distinção, senhor presidente, entre as condutas que Enivaldo Quadrado objetivamente praticou, mandou funcionários aos bancos, que confirmaram, ele mesmo confessou, depois ele esteve envolvidíssimo em toda essa trama, contrariamente, a meu ver, o que ocorreu com o senhor Breno Fischberg. Então, diz Marco Valério, entre aspas, que foi apresentado ao senhor Enivaldo Quadrado pelo deputado federal José Janene, que, por sua vez, e depois eu, inclusive, vou entregar a vossas excelências alguns documentos que foram mencionados como prova acusatória, em parte acolhidos pelo digno relator, e realmente são impressionantes esses documentos, mas bem examinados, a meu ver, levam a uma convicção contrária. Que foi apresentado Marcos Valério ao senhor Enivaldo Quadrado pelo deputado federal José Janene, que por sua vez foi apresentado declarante por Delúbio Soares, que José Janene indicou a corretora Bônus Banval para receber repasses de verbas do PT, que Janene afirmou ao declarante, que é Marcos Valério, que gostaria de que os recursos a serem repassados em nome do PT para o PP fossem encaminhados para a corretora Bônus Banval, que caberia a Bônus Banval efetuar posteriormente o repasse das verbas para as pessoas indicadas pelo deputado federal José Janene, que participou de 3 reuniões, salvo engano, com Enivaldo Quadrado e Delúbio Soares, realizados na sede nacional do Partido dos Trabalhadores de São Paulo, 2 encontros, como já disse, e uma no lanchonete do aeroporto de São Paulo, Congonhas, que nessas ocasiões eram discutidos os repassos para o Partido Progressista e demais beneficiários, que o repasso dos recursos para as pessoas indicadas por Delúbio Soares eram de responsabilidade da Bônus Banval. Após a disponibilização dos valores pelo declarante,
que esteve na sede da Bônus Banval em 3 ou 4 oportunidades, sempre para tratar dos assuntos relacionados aos repasses. Que os interlocutores do declarante, junto à Bônus Banval, eram os senhores Enivaldo Quadrado e Breno. É a única menção que aparece ao nome Breno nos autos, como diretamente, como, enfim, envolvido nesses repasses, ou como um dos interlocutores de Marcos Valério, que também participou de reuniões da Bônus Banval, em que estava presente o deputado federal José Janene, juntamente com seu assessor direto, João Cláudio Genu, que discutiu com Enivaldo Quadrado e o deputado federal José Janene sobre os pagamentos a serem encaminhados ao Partido Progressista. Então, no que interessa aqui, embora ele tenha se encontrado na Bônus Banval de passagem com Breno Fischberg, na verdade, quando ele trata mesmo dos repasses ao Partido Progressista, as tratativas se deram, isto ele dá ênfase na polícia, com Enivaldo Quadrado e com José Janene, e com a presença de João Cláudio Genu. Esses três é que articulam esse repasse. Tais declarações, então, digo eu, a meu ver, são demasiadamente genéricas. E, ademais, aqui nem ao menos se tem a controvertida chamada de Correu, mas mera alusão à pessoa de Breno Fischberg. Esta figura, a chamada do Correu, é uma figura importante, é um depoimento de alguém que se auto-incrimina, se auto-incrimina, ou às vezes deixa de incriminar-se, imputando a responsabilidade penal a outrem, e aí a doutrina e a jurisprudência manifestam um maior ceticismo com relação a um depoimento dessa natureza. Mas aí, nem ao menos se tem essa chamada de Correu, porque o depoimento de Marcos Valério simplesmente faz uma menção, como disse, a Breno, de passagem. Observe-se aquilo que já, então, frisei, que o réu foi citado apenas como interlocutor, entre aspas, do declarante junto a Bônus Banval. As tratativas, entre aspas, sobre os pagamentos a serem encaminhados ao Partido Progressista, entretanto, foram feitas, segundo ele com outro sócio, qual seja Enivaldo Quadrado. Ademais, e isso que importa agora, a meu ver, sob o crivo do contraditório, ou seja, perante o juízo da 4ª Vara Criminal da Seção Judiciária de Minas Gerais, a sua versão é de que as tratativas se deram com Enivaldo Quadrado e acrescentando ainda que não conhecia Breno Fischberg. Então, embora tivesse na polícia dito que se encontrou com Breno, lá diante do juiz, com todas as garantias do contraditório, diz que não conhecia, entre aspas. Diz que conhece o denunciado Enivaldo Quadrado, podendo informar que o mesmo é proprietário da corretora Bônus Banval. Diz que já se reuniu com o referido réu. Diz que conheceu o mesmo através do senhor José Janene. Diz que o motivo da reunião foi a transferência de recursos para o PT. Diz que o total de valores transferidos ao partido progressista atinge a cifra de R$ 4.100.000, sendo que destes, R$ 1.200.000 foram repassados através da referida corretora. Diz que tal transferência foi determinada ao interrogando pelo Correu de Lúbio Soares, originada de um empréstimo bancário contraído pela SMPIB junto ao Banco Rural, salvo engano. Agora, grifei aqui do depoimento de Marcos Valério em juízo, diz que não conhece o denunciado Breno Fischberg, tendo, em uma oportunidade, o visto na referida corretora. Portanto, o viu uma vez, talvez mais, mas em juízo ele desmente que tenha se relacionado para esse fim específico de repasse de dinheiro ao PT. De outro lado, os saques realizados na Avenida Paulista do Banco Rural, que atingiram a importância de R$ 605.000, e que eu descrevo aqui e peço licença para não voltar a descrevê-los, porque já o fiz quando tratei aqui do réu Enivaldo Quadrado, segundo os empregados ouvidos na Polícia Federal e também em juízo, estes saques foram feitos exclusivamente por Enivaldo Quadrado. Então, em nenhum momento, estou frisando isso no meu voto, foi feita qualquer referência ao nome do réu. Então, com relação àquela primeira forma de transferência, senhor presidente, ou seja, aqueles saques em dinheiro, aqui é inequívoco, não há nenhuma dúvida de que Breno Fischberg não participou desta primeira forma. Dúvida, se houver,
ela pode existir quanto ao fato de ele ter participado dos repasses através da Bônus Manval. Vejamos, aí eu repito aqui os depoimentos dos empregados, aos quais já fiz referência, também salto esses depoimentos, mas como já os tinha no meu voto, aqui mostrando com muita clareza que Breno Fischberg nada tem a ver com tais saques, e digo novamente que esses depoimentos, como já afirmei antes, foram corroborados em juízo. Portanto, a segurança com relação a esta prova oral. Segundo, aí novamente diz Marcos Valério, tais saques já faziam parte dos repasses ao PT via Bônus Manval, entre aspas, diz Marcos Valério, que os recursos recebidos pelos empregados da Bônus Manval fazem parte do total repassado da Bônus Manval, conforme já mencionado, folhas 1461. Agora vou pedir para o meu assistente distribuir alguns documentos aos quais farei referência em seguida. A defesa de Breno Fischberg não nega os fatos, os saques, mas alega que o réu não concorreu para sua realização porque só tomou conhecimento das retiradas após a concretização dos eventos em seu interrogatório. Aí, senhores ministros, eu vou fazer uma pequena pausa aqui para explicar os documentos que estou transferindo a vossas excelências. Peço ao Mauro que também, por gentileza, entregue um documento desse ao eminente ministro relator, que certamente está nos assistindo pela TV interna da Casa. Um dos documentos fundamentais que é trazido, que é apontado pelo Ministério Público, é essa autorização de operações que a Natimar, que é aquela empresa que é intermediária dos repasses entre a Bônus Manval e os integrantes do Partido Progressista, que essa Natimar teria dado uma autorização de operações ao senhor Breno Fischberg para realizar operações, aquelas operações que seriam relativas aos repasses. Mas aqui eu chamo a atenção, permito-me usar essa palavra, ou peço atenção, melhor dizendo, de vossas excelências, para a data desse documento. Esse documento em que a Natimar autoriza o senhor Breno Fischberg a fazer autorizações, e esta é uma corretora de valores, para fazer operações no mercado à vista, a termos e de opções. É de 2002. E vossas excelências verão também que, juntamente com este documento aqui, essa autorização de operações, eu tirei cópia de um contrato padrão chamado Contrato para Realização de Operações Bursáteis, ou seja, operações que são realizadas na Bolsa, cujo inciso primeiro, ou inciso 2, item 1, diz o seguinte: este contrato tem por fim regular os direitos e obrigações das partes contratantes relativamente a qualquer operação isolada ou conjunta efetuada nos mercados à vista de opções e futuro a termo pela corretora por conta do cliente. E aí, vossas excelências também verão, no final, eu creio que está grifado também, que a data é igualmente fevereiro, 1º de fevereiro de 2002. Ou seja, é um contrato padrão, é uma autorização padrão que a Bônus, que a Natimar dá ao principal, um dos operadores, Breno Fischberg, para operar nesse tipo de mercado, porque a Natimar era uma empresa operante e fazia vários negócios com a Bônus Manval, não apenas aquelas transações ou aquelas transferências para membros do Partido Popular. Mas o documento que a mim me impressiona mais é esse último, de uma página só, em que vossas excelências veem que as transferências que foram feitas a Bônus Manval e creditados à conta da Natimar, a qual eu me referi, datam de 2004, 26 de 4 de 2004. Ou seja, o que significa isso? Que 2 anos antes dessas transferências regulares,
pleno Fischbeck e operava para Santo Antibário naturalmente. Esta prova, que é considerada uma prova importante, a meu ver, data vênia, nada diz, ou pelo menos não é incisiva. Esses são documentos padrões que a Bônus Banval fazia os seus clientes assinarem, e esse documento data de 2 anos antes da transferência, no mínimo. Bem, então, eu chegarei a isto em seguida. Eu digo, então, senhor presidente, que a defesa de Breno Fischbeck não nega os saques, mas alega que o réu não concorreu, etc., etc. E, em seu interrogatório, Breno Fischbeck diz o seguinte: Excelência, eu gostaria de saber se o senhor Breno tem, o Ministério Público faz essa pergunta ao juiz para que a repasse ao interrogante. Excelência, eu gostaria de saber se o senhor Breno tem conhecimento que os leitores senhores Benoni, Nascimento de Moura, Luiz Carlos Bazani e Áureo Marcato efetuaram os saques no Banco Rural a pedido de Marcos Valério. São aqueles funcionários, né, que foram enviados por Enivaldo Quadrado ao Banco Rural. Aí diz Breno Fischbeck, interrogando: eu vim a saber a posteriori, depois que o caso todo apareceu, veio à tona. Meu sócio me informou que, de fato, havia prestado um favor ao senhor Marcos Valério, no sentido de retirar do Banco Rural, na Avenida Paulista, 3 envelopes, e que o senhor Marcos Valério, de fato, iria posterior, SIC, passar no escritório para retirar aqueles valores. O Correio Enivaldo Quadrado, em seu interrogatório, não apenas confirmou essa informação, como também disse que foi ele quem ordenou os saques. E aqui eu reproduzo também o interrogatório judicial do senhor Enivaldo Quadrado, em que ele assume totalmente a responsabilidade por esses saques. Também peço licença para não reler esse interrogatório, que é longo, vossas excelências veem que são várias páginas. Então, continuo após esse depoimento de Enivaldo Quadrado, que assume a responsabilidade por este saque, dizendo: desse modo, entendo que não se pode imputar ao réu Breno Fischbeck a prática do delito previsto no artigo 1º da Lei 9.603, de 1998, no que concerne aos 4 saques realizados na agência Avenida Paulista do Banco Rural, por não existir prova suficiente de que deles tenha participado ou tido ciência. Então, a primeira forma, a meu ver, está excluída. Forçoso, portanto, concluir pela sua absolvição com relação a, pelo menos, estes fatos. Ao réu é imputada ainda a prática do crime de lavagem ou ocultação de bens, direitos e valores em continuidade delitiva, em razão de 7 transferências por meio da conta da Natibar Negócios e Intermediações Limitada, de propriedade do Correio Carlos Alberto Qualia. Breno Fischbeck não nega as operações, contudo alega que tinha conhecimento da origem dos recursos, que não tinha conhecimento da origem dos recursos, o que só teria ocorrido após a realização de auditoria interna ordenada por ele e seu sócio nas contas da corretora após a eclosão do escândalo. E aí, senhor presidente, quem estuda os autos, verifica-se que essa corretora movimentava diariamente milhões e milhões de reais. E essa assertiva é de fato crível, ou pelo menos não pode ser descartada num primeiro momento, de que um dos sócios que operava na corretora e tinha diversos clientes não tinha ciência de que 7 repasses teriam sido feitos nessas quantias, que de fato, tendo em conta o volume total de operações desta corretora, eram de certa maneira, não vou dizer insignificantes para um homem comum como nós, juízes que ganhamos o que ganhamos, e funcionários públicos que somos, mas pelo menos para uma operadora de porte que funcionava em São Paulo, a capital financeira do país. Breno Fischbeck também, através de sua defesa, afirma também que jamais exerceu qualquer ingerência sobre as movimentações financeiras realizadas pela Natimar, que eram feitas sob as ordens expressas do Correio Carlos Alberto Qualia. Argumento na sequência que os recursos provenientes do núcleo Marcos Valério ingressaram na Bônus Banval por determinação de Carlos Qualia e saíram também por ordem deste. Isso é muito comum nas corretoras. O cliente ordena que o dinheiro das contas sejam movimentadas neste ou naquele sentido para compra de tais ou quais ativos. Isto se faz de forma muito rápida e sem grande burocracia ou intermediação de muitas pessoas.
Já digo aí, repito, que é certo que esse plenário já considerou que aquele dinheiro, uns 10 milhões de reais que vieram de Rogério Tolentino são têm origem ilícita, mas eu digo que o Parquet, ao descrever os fatos, todavia, ele limitou-se a dizer de forma genérica que os valores foram direcionados para uma conta específica e destas foram redirecionados para a empresa 2S Participações e que o réu, Marcos Valério era sócio, em seguida para Bônus Banval, sendo por derradeiro transferidos parcialmente para os parlamentares vinculados ao Partido Progressista. No entanto, entendo que quanto a Breno Fischberg não se comprovou nem a sua participação e nem o dolo necessário para a tipificação da conduta de lavagem de dinheiro, a menos que se impute a ele uma responsabilidade objetiva pelo simples fato de ser sócio. É dizer, não se comprovou que o réu tivesse conhecimento da origem ilícita dos valores que tramitaram nas contas das empresas de que era sócio, pelo menos do que diz respeito a Natimar. A meu ver, também não se tem por demonstrada a participação de Breno Fischberg na conduta criminosa substanciada na lavagem de capitais, isto porque não há prova de que o réu tenha realizado qualquer operação de repasse para os destinatários indicados por Correios nesta ação penal. Não há nenhuma prova sequer que o Correio Breno Fischberg tenha apertado um botão, recebido uma ordem, ou tenha sido orientado por e-mail, por carta, por telefonema. Não há nenhuma testemunha ou nenhum depoimento que indique esta participação. Noto que o documento lançado como prova como uma das provas do voto do eminente ministro relator, e evidentemente por provocação do Ministério Público, ou seja, uma autorização da empresa Natimar Negócios e Intermediações para que Breno Fischberg realizasse operações no mercado de valores à vista, a termo e outras operações, é datado de 1º de fevereiro de 2002, ou seja, 2 anos e meio antes dos fatos e bem anterior aos depósitos da 2S Participações e da Rogério Lanza Tolentino. Esse documento está no apenso 50, volume 2, folha 123, e diz respeito a um contrato para realização de operações bursáteis, como já demonstrei, ou como já veiculei, operações na conta de mercados futuros. Portanto, não é, a meu ver, com a devida vênia, prova de realização de qualquer das operações suspeitas apontadas pelo Ministério Público. Então, como já disse, não é possível, ao meu ver, a Corte tem inúmeros julgados nesse sentido, que não é possível, seja numa empresa comum, seja numa instituição financeira, a responsabilização objetiva de sócios quando lhes são genericamente imputados quaisquer tipos de delitos, sejam os delitos contra o sistema financeiro nacional, sejam delitos contra o sistema tributário nacional, enfim, os crimes chamados de colarinho branco. Destaco, por fim, que a partir da individualização das condutas, alcançar, como já disse antes, a certeza necessária para um juízo condenatório em desfavor do réu Breno Fischberg, tendo em conta as nítidas diferenças entre a sua conduta e a do réu e a do Correio Enivaldo Quadrado, como, por exemplo, e aí eu vou fazer a distinção das duas condutas. O Correio Marcos Valério alega ter tratado sempre com Enivaldo Quadrado e que não conhecia Fischberg. 2. Ficou provado que todos os saques do Banco Rural foram realizados por intermédio de funcionários a mando de Enivaldo Quadrado, que o réu só tomou conhecimento dessas operações a posteriori, quando mandou fazer, e juntamente com o próprio Enivaldo Quadrado, uma auditoria. Enivaldo Quadrado assumiu a autoria desse saque sozinho. 4. A autorização concedida a Breno Fischberg era muito anterior aos fatos investigados e devia dizer respeito à realização de operações em mercados futuros. Assim, a meu ver, reconhecendo que nós estamos num fio da navalha quanto ao comportamento de Breno Fischberg, reconheço isso, porque há uma menção, como eu disse, na polícia, por parte de Marcos Valério, que foi desmentida em juízo a Marcos Valério, mas não há nenhuma outra de José Janene, de qualquer dos implicados, não há qualquer prova que ele tenha feito qualquer operação. Então, nós estamos numa situação muito fronteiriça em que, a meu juízo, indúbio pro réu. Ministro, pois não. Apenas um esclarecimento.
A Natimar, ela mantinha negócios jurídicos anteriormente com a corretora? Sim, anteriormente, mantinha. Como prova, inclusive, eminente ministro, como prova esse documento, desde 2002, pelo menos. Desde 2002. Quando ela realizava muitos e muitos negócios. Depois do escândalo, como nós sabemos, a Natimar... E aqueles repasses foram em 2004? Foram em 2004, bem depois, 2 anos e meio depois, como eu demonstrei. Inclusive, esse documento, é anterior àqueles repasses da Tolentino, aqueles 3 cheques. Então, esta operação, que foi alegadamente uma operação destinada a lavagem de dinheiro, Vossa Excelência lembra que esses 10 milhões foram... Porque impressionaria o fato de Breno ter sido gestor da conta... O gerente da conta, ministro, da Natimar. Ministro, não me impressiona, porque se Vossa Excelência bem sabe que é um exímio conhecedor do direito e também, sem dúvida nenhuma, do mundo econômico, as corretoras, os clientes têm sempre um determinado corretor aos quais dão, não uma procuração, mas uma simples autorização para que rapidamente, nesse mundo relâmpago dos negócios financeiros, movimentem milhões nas suas... Compra ação, vende ação, compra o certificado de depósito futuro, etc. Então, Breno Fischberg era um especialista, a meu ver, era um dos, possivelmente haveria outros, corretores credenciados pela Natimar. E nós sabemos também, pelos estudos altos, como Vossas Excelências sabem, que depois do escândalo, a Natimar, como todas as empresas envolvidas, tiveram um descenso acelerado, e foi dito da tribuna pelo defensor público geral da União, que o dono da Natimar acabou sendo, digamos assim, sustentado pela filantropia estatal, pois depende hoje de benefícios previdenciários para sobreviver e depende da defensoria pública para defender-se. Mas então, senhor presidente, em razão disso tudo, eu penso que aqui deve prevalecer o princípio in dubio pro réu, e eu me pronuncio no sentido de absolver Breno Fischberg de todas as suas imputações com fundamento no artigo 3867 do Código do Processo Penal. Essa é a leitura que faço dos autos com relação a esse réu, salientando com, a meu ver, com clareza, pelo menos conforme entendo, as diferenças entre as imputações, as provas e os comportamentos de ambos os réus. Um procedente à ação, portanto, isso. Quanto ao crime de lavagem. Só para perguntar, ministro, porque aí a gente anota, digamos assim, as posições do relator e revisor. Então, Vossa Excelência, muito embora reconheça que o Breno Fischberg era sócio da Bônus Bonval e controlava as operações da Natimar, que foi a responsável por alguns repasses, Vossa Excelência entende que ele o fazia por dever de ofício, mas sem consciência. Eu não diria, eminente ministro Luiz Fux, que ele controlava as operações da Natimar. Ele deveria ser um dos vários corretores dessa empresa, um corretor credenciado, por quanto sócio administrador da empresa, um dos que tinha autorização para, num documento padrão e num contrato padrão, movimentar os recursos provenientes da Natimar. Não é que ele era o responsável. Como nós, que eventualmente já operamos com alguma corretora de valores, nós temos que dar essa autorização, porque as corretoras são meras intermediárias entre nós e as bolsas de valores ou as bolsas de futuro. Então, esse é o documento. Quer dizer, o documento existe, mas é que eu não estou dando a ele a prova, o peso suficiente para uma condenação. Apenas isso. Sim. Concordar até com o que Vossa Excelência fala quanto a isso. A Bônus Bonval operava licitamente e alguém na Bônus Bonval atuou ilicitamente. E Vossa Excelência centra, como nós julgamos, é pessoa isso. E não pessoa jurídica. Isso. Neste caso, o que foi provado ilícito é daquele primeiro, não deste segundo. Exatamente. Certo? Aproveitou uma das contas, ministra Carmen Lúcia, da Bônus Bonval, que das várias que ela certamente tinha, e até deram uma denominação específica, essa conta que não me recordo agora, por meio da qual 7 transferências foram feitas. Mas a Natimar operava, como tantos outros clientes da Bônus Bonval, com várias contas e um numerário bastante expressivo. Bem, com relação ao delito de quadrilha,
Eu digo que no momento do recebimento da denúncia, rejeitei a exordial acusatória com relação à suposta prática do crime de quadrilha, fiquei vencido contudo. Mas concluída a instrução criminal, continuo convencido do acerto da minha posição data vênia e, consequentemente, da não comprovação do delito previsto no artigo 288 do Código Penal com relação ao corréu Breno Fischberg. Então, com relação a Breno Fischberg, não apenas eu o exonero, o absolvo do delito de lavagem de dinheiro, mas também com relação ao crime previsto no artigo 288, que é o crime de quadrilha ou bando, pelos mesmos fundamentos, porque entendo que não há prova. Ademais, com... Artigo 386, portanto, sétimo do Código de Processo Penal. É o fundamento. Perfeito. E aí eu digo, dessa forma, entendo o delito de quadrilha é autônomo, a acusação não logrou comprovar a participação, etc. Então, bem, agora, senhor presidente, eu passarei a análise do delito de quadrilha quanto aos demais, porque vossas excelências verificaram que eu aceitei as imputações do Ministério Público com relação à lavagem de dinheiro e à corrupção ativa, com relação a alguns casos, e agora falo do delito de quadrilha. Passo agora à análise do delito de quadrilha previsto no artigo 288 do Código Penal. Segundo o Ministério Público, entre aspas, denunciados José Janene, Pedro Correia, Pedro Henrique, João Cláudio Genu, Enivaldo Quadrado, Breno Fischberg e Carlos Alberto Qualia montaram uma estrutura criminosa voltada para a prática de crimes de corrupção passiva e branqueamento de capitais, folhas tais da denúncia. Em alegações finais, sustentou comprovada a prática do delito de quadrilha por esses advogados, assentando que Breno Fischberg, Enivaldo Quadrado, Carlos Alberto Qualia, associaram-se de forma estável à quadrilha originariamente composta por José Janene, Pedro Corrêa, Pedro Henrique e João Cláudio Genu, folhas tais das alegações finais. Além disso, o parquê alegou ainda que, pela dinâmica da quadrilha, José Janene e João Cláudio Genu, incumbido de receber os recursos, eram os responsáveis pelo contato com a Bônus Banval, assim como Carlos Alberto Qualia, arregimentado por Breno Fischberg, Nivaldo Quadrado, interagia com a corretora, folhas tais. Bem revisados os autos, entendo que ficou comprovada, ao longo da instrução criminal, a associação de José Janene, Pedro Correia, João Cláudio Genu e Enivaldo Quadrado para o fim de cometer crimes. Com efeito, José Janene foi quem fechou o acordo financeiro para o repasse das verbas aos parlamentares do Partido Progressista. E aí, mais uma vez, vossas excelências vão verificar, pela transcrição dos depoimentos que eu faço, não há nenhuma menção a Breno Fischberg. Não há nada. Breno Fischberg apareceu aí a látere, apenas num depoimento. Então, diz José Janene o seguinte, seu depoimento, que no início do atual governo federal, o Partido Progressista realizou com o Partido dos Trabalhadores um acordo de cooperação financeira, que não participou diretamente desse entendimento, tendo tomado ciência do mesmo posteriormente, que por esse acordo de cooperação financeira, o PT ficaria encarregado de repassar ao Partido Progressista recursos para sua estruturação, visando a formação de alianças para eleições futuras, bem como para fazer frente a dívidas contraídas pelo Partido Progressista. Que esse acordo de cooperação financeira não tinha valor específico, pois seria implementado de acordo com o andamento de eventuais alianças entre os dois partidos, e o acordo de cooperação financeira entre o PT e o PT, PT e o PP, foi discutido e decidido pelas respectivas cúpulas partidárias. Então, esse esquema criminoso se amoldava às necessidades dos partidos. Segundo José Janene, não havia uma importância pré-fixada. À medida em que vinham os gastos de campanha ou à medida em que as dívidas iriam aparecendo, elas seriam saldadas por meio deste mecanismo assim engendrado. Aí digo eu, fechando aspas, que comprovou-se no decorrer da instrução, a meu ver, que os parlamentares do Partido Progressista efetivamente receberam, por meio das empresas de Marcos Valério, valores que alcançaram o montante de aproximadamente, aproximadamente, porque deve haver outros valores, mas a cifra aqui é precisa, R$ 2.905,00 a título de vantagem indevida. Como afirmei, João Cláudio Genu foi a pessoa encarregada por Pedro Correia e José Janene para receber os repasses.
Pedro Corrêa confirmou tais fatos, tendo inclusive fornecido declaração a João Cláudio Genu, admitindo o recebimento de R$ 700 mil a título de auxílio financeiro, folhas 1919, volume 9. João Cláudio Genu, como consignei, era muito mais que o mero intermediário dos repasses. Em seu depoimento, o Correio Marcos Valério afirmou o seguinte, entre aspas, que também já participou de reuniões com a Bônus Banval, em que estava presente o deputado federal José Janene, juntamente com seu assessor direto, João Cláudio Genu, que discutiu com o Enivaldo Quadrado e o deputado federal José Janene sobre os pagamentos a serem encaminhados ao Partido Progressista, as folhas tais do volume tal. Em um segundo momento, o repasse passou a ser feito por intermediação das empresas Bônus Banval e Natimar. E essa mudança, como já disse, decorreu da recusa de Marcos Valério em continuar autorizando saques em espécie ou por intermédio de Simone Vasconcelos, conforme ele informou na CPMI dos Correios, as folhas 13.688 verso folha 63. José Janene, por sua vez, foi responsável pela indicação da empresa Bônus Vanval para o recebimento dos repassos destinados ao Partido Progressista, bem como pela apresentação de Marcos Valério ao réu Enivaldo Quadrado. Como demonstrei ao analisar a conduta de Enivaldo Quadrado, a sua empresa Bônus Banval foi utilizada por José Janene para lavagem do dinheiro. Entendo que por todos esses fatos, pelos demais elementos de prova já devidamente analisados ao longo do meu voto, que deixarei de reproduzir, entendo então demonstrada a estabilidade e a permanência do vínculo subjetivo estabelecido entre os réus a fim de cometer crimes, corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Um exemplo dessa associação estável e permanente é o fato que foi destacado por José Janene, segundo o qual o acordo financeiro firmado com o PP não tinha valor específico, entre aspas, pois seria implementado de acordo com o andamento das eventuais alianças entre os dois partidos. Esse foi um fato relevante que eu me permiti chamar a atenção, que era um mecanismo perfeito, permanentemente em funcionamento, porque dependia exatamente da demanda. Então, isso caracteriza a quadrilha. É um esquema permanentemente voltado para a prática de crime. E esses crimes eram praticados à medida da necessidade demonstrada pelos parlamentares que se deixaram corromper. Oportuno registrar ainda que, para a configuração do delito em questão, não há necessidade que todos os integrantes se conheçam. Basta que estejam organizados com o desígnio de cometer crimes. Além disso, não é necessário que o conjunto de agentes pratique todos os delitos. Isso, a doutrina é pacífica nesse sentido, a jurisprudência da casa também. Ressalto, por fim, que quanto aos acusados Pedro Henry, Breno, Fischberg, como disse ao analisar a conduta deles, não fiquei convencido de que restou comprovada a participação dolosa dos réus nos fatos aqui narrados. Dessa forma, entendo que é de aplicar-se a eles o velho brocado indúbio pro réu. Já com relação a Carlos Alberto Qualia, penso desnecessária análise mais detalhada de sua conduta para que se chegue à conclusão que José Janene, Pedro Correia, João Cláudio Genu e Nivaldo Quadrado estavam associados em quadrilha ou bando para a prática de crime. Além disso, o processo com relação à Qualia foi desmembrado pelo plenário, que seguiu sugestão por mim lançada ao acolher a preliminar de nulidade por este suscitada. Então, senhor presidente, isso posto e terminando este subitem, deste item, pelo meu voto, eu concluo no sentido da condenação de Pedro Correia, José Cláudio Genu e Enivaldo Quadrado pela prática do delito previsto no artigo 288 do Código Penal, evidentemente associados a esses outros que eu já indiquei. É como voto. Então, só para repetir, Pedro Correia, Enivaldo, João Cláudio Genu e Enivaldo Quadrado. E João Paulo Genu. Crime. Ele não, essa quadrilha não se limita, evidentemente, aos três, porque a quadrilha, como todos sabemos, exige um número de quatro superior a quatro, mas estavam associados aos demais que eu mencionei, acabei de mencionar, e mencionei detalhadamente ao longo do meu voto. Artigo 288 do Código Penal. Me permitir, eu sugeriria, talvez, que parássemos um pouco para que eu pudesse iniciar o outro subitem, que é o PL, que é longo. Pois não, Excelência. Vamos suspender a sessão. Suspendo a sessão por 30 minutos.